As Misteriosas Aventuras da Senhorita Mallard. O Mistério do Castelo. Uma carta de família. É da grande tia Abby. Oh, eu não sei nada dela há séculos. Lamentamos informá-la do falecimento de Abigail Arapapá. E solicitamos sua presença para a leitura de seu testamento. Oh, nossa! A leitura do testamento vai acontecer na Escócia, onde serei informada de minha herança dos bens de Abigail. Oh, pobre Abby. Pobre, pobre Abby. Oh, eu gostaria de ter passado mais tempo com ela. Titia, é o Willard. Receio ter notícias muito desagradáveis. Aconteceu uma coisa muito triste. A tia Abby faleceu e parece que eu herdei todos os seus bens. Que estranho, Willard. Parece que nós dois herdamos os seus bens. Eu acho que acabamos de ser envolvidos por um outro mistério. Noite assustadora para se visitar o castelo da Rainbow, madame. Oh, me parece uma noite perfeita. Está visitando Abigail Arapapá, aposto. Senhorita adorável, fez uma corrida em meu táxi um dia desses. Me deixou uma boa gorjeta. Um dia desses? Dê lembranças à senhorita Abigail. Lembranças? Eu que pensei que as notícias corriam depressa nessas cidadezinhas. Pare com isso! Você está agindo como se o juízo final a aguardasse no castelo e não a leitura de um testamento. Oi, titia. Entre, nós estávamos esperando pela senhora. Nós? Sim. Parece que não somos os únicos parentes a herdar os bens da titia Abigail. Ah, Marjorie! Graças a Deus, finalmente está aqui. Tem que nos contar o que está acontecendo. Josie e Amy Eider, que bom vê-las novamente. Eu estou tão surpresa com isto quanto vocês. Ah, belíssimo! Deve ser a senhorita Mallard, a detetive mundialmente famosa. É Ben. Titia, este é Mario Sprigg. Ele era o advogado da tia Abigail. Ele vai ser o leitor do testamento. Sim, mas primeiro vamos comer. Eu preparei um banquete. Prego, por aqui. Eu sou a última a chegar? Sim, mas antes, a prima duas vezes rejeitada, F. Ganso Louco, desapareceu. Ela foi supostamente a primeira a chegar, mas ninguém viu sequer uma pena dela. Ora, é uma casa muito grande. Eu tenho certeza de que ela logo aparece. Oh, puxa, quantas escadas. Onde fica exatamente a sala de jantar, Willard? Nós estamos quase lá. Quando eu era um pato jovem, passava várias semanas aqui. Todos os verões, eu adorava ficar subindo e descendo todos os lances de escada. Deve haver pelo menos umas 20 delas no castelo. E todas elas têm exatamente 13 degraus? 13 degraus? Puxa, nunca tinha percebido isso. Lance de azar. Nossa, a energia deve ter sido interrompida. Prontinho. Isso vai nos ajudar a achar o caminho. Devemos estar perto. Está sentindo esse cheiro de alho? Eu acho que devemos fazer um, como se diz, assim, um brinde Abigail Arapapá. Willard, eu sei que você era muito próximo de sua grande tia. Se importaria de dizer algumas palavras? Graças a Deus. Eu já estava ficando assustada. Bom, eu passei muito tempo com a grande titia Abby. Ela gostava muito de mim. Gostava de você? Acontece que eu falava regularmente com a titia Abby e ela nunca mencionou o seu nome. Você pode ter falado com ela, mas minhas irmãs, Millie, Tilly e eu, a visitávamos todo fim de semana. É o que você diz, Tilly Butterball. Se alguém dever dar os bens da tia Abby, tem que ser meu irmão Max. E eu. E por que seria? Descendência. Somos primos em primeiro grau. E quanto a F, também é prima em primeiro grau. Duas vezes rejeitada. Não conta.
Amy e eu somos primas em segundo grau, rejeitadas uma vez. Jim, Bill e eu somos primos em terceiro grau. Ah, é. Bob, bem, sou sua prima em quarto grau. Eu conheço muito mais do que você. Pode me passar o sal, por favor, Willard? Oh, não, lance de assar. Não me diga que o meu sobrinho, um inspetor da polícia suíça, continua supersticioso. Antes prevenir do que faltar, eu tenho até um talismã da sorte. Já me ajudou a resolver muitos casos. Prego, prego, acalmem-se todos, por favor. Sua tia deixou um testamento em vídeo. Eu acho que chegou a hora de assistirmos. Olá, pessoal. Fico feliz por estarem todos aqui. Ah, Willard, querido, como vai? Muitos casos na polícia suíça? Eu sempre gostei muito de você, querido. E a minha querida Marjorie, sinto não ter passado mais tempo com você. E minhas queridas primas, Millie, Tilly, Tilly, como posso agradecer por terem vindo me visitar todo fim de semana? Por que ela não fala logo do testamento? Querido Sven, provavelmente me mandando acabar logo com isso. Bem, vamos direto ao ponto. Meu testamento é realmente muito simples. Todos devem ficar no castelo por uma noite. E aqueles que conseguirem, herdarão o castelo e poderão fazer o que quiserem com ele. Boa sorte e boa noite. Opa, mas que tola! Esqueci um pequeno detalhe do passado do castelo. Ele foi um dia o lar do Conde Quácula. Um terrível vampiro beijoqueiro. Ele caçava vítimas para seu beijo durante a lua cheia. E todos vocês sabem como nós, patos, odiamos ser beijados. Nossos bicos atrapalham e é uma verdadeira tortura para nós. Ela disse beijados? Ah, que nojento! E quanto vale mesmo esse castelo? Há rumores de que o fantasma dele ronda este castelo. Mas eu nunca fui beijada. Bem, não pelo Quácula, não é? Portanto, eu não vejo por que devo se preocupar. Tchauzinho pra todos. Ela está fora de sintonia, completamente maluca. Como se acreditássemos em algum vampiro que fica por aí beijando patos. Ah, ela só está tentando colocar uma venda em nossos olhos. Quácula! Castelo assombrado? Chama isso de um simples testamento? O que é um Quácula, afinal? Muito bem, eu não passo nem mais um minuto neste lugar assustador sozinha por uma noite inteira. Venha, Amy, vamos cair fora daqui. Mantenham a calma todos, por favor. Vocês ouviram a Abigail. Se ela não está preocupada, nenhum de nós deve ficar. Ei, titia, não estou certo de que meus pés de coelho possam correr de vampiros. Benny, eu devo partir agora. Eu tenho uma longa viagem de volta à Itália. Boa sorte, pessoal. Senhor Sprigg, espere. Esqueceu o seu guarda-chuva. Oh, grazie. Todos vamos ficar esta noite, com fantasma ou sem? Ótimo. Então, eu sugiro que todos vamos para a cama agora. Oh, Willard, por que não distribui os quartos? Oh, tudo bem, titia. Todos me acompanhem, porque eu vou mostrar os quartos para vocês. Ei, titia, quem é este aqui? Era o pai de Abigail. Ele morreu quando Abigail era muito jovem. Eu acho que foi em 1913. Sim, era uma sexta-feira, 13 de dezembro, eu acho. Ah, sexta-feira 13, 1913. Duplo lance de azar. Isso não tem nada a ver com azar. Ele faleceu muito calmamente durante o sono. E por falar nisso, eu estou terrivelmente cansada. Bem, aqui estão os quartos. Sven e Max podem ficar com este quarto aqui. Dilly, Millie, Tilly podem dividir este. Jim, Bill e Bob ficam com este. E titia, se F aparecer, vocês duas podem dividir o quarto do canto. Eu vou estar no quarto, ao lado do quarto da titia, se precisarem de mim. Ah, o quê? Oh, nossa, é você, Willard. Oh, puxa! Essas camas antigas são tão altas. Ora, mas que tola que eu sou me incomodando com essa máscara.
Ou o vento deve ter feito isso. Ou, felizmente, a tempestade passou. Willard! Willard! Willard, acorde! Willard, está acordado? O que foi que houve? Eu vi alguma coisa nas sombras e também eu quebrei um espelho, o que me dá 7 anos de azar, titia. Ora, não seja tolo. Acabou a energia, Willard. Mas, felizmente, a tempestade passou e temos uma linda lua cheia. Ai, lua cheia. Não é quando o vampiro geralmente ataca, titia. Ei, não me deixe sozinho aqui. Ai, Está vindo do quarto das irmãs Butterball. Está trancada. Tilly, o que aconteceu? Minhas irmãs, elas foram raptadas. Raptadas? Você tem certeza? Eu estava dormindo quando senti um terrível bico frio e úmido no meu rosto. Acordei e vi o vampiro saindo do quarto pela janela da sacada. Eu gritei, então percebi que minhas irmãs tinham desaparecido. Está dizendo que viu o fantasma do Conde Quácula? Não era um fantasma, era real. Eu senti o beijo dele. Oh, foi horrível. Viu o rosto dele? Não, o quarto estava escuro e o rosto dele estava coberto por um colarinho alto. Estava usando uma longa capa preta. Eu quero as minhas irmãs de volta! Agora, calme-se. Eu tenho certeza de que há uma explicação razoável para tudo isso. Talvez tenham descido para um lanchinho da meia-noite. A porta está trancada, lembra-se? É melhor checarmos os irmãos Skull. Sven? Max? Estão aí dentro? Talvez eles tenham descido para o lanchinho da meia-noite também. Não, eu acho que eles raptaram minhas irmãs. Por que eles fariam uma coisa dessa? Escutei os dois conversando. O negócio deles foi à falência recentemente. Max disse que este castelo seria ideal para livrá-los do débito. Querem nos fazer cair fora de medo. Bem, então temos mais razões para ficar. Jim, por que não fica com Julie? Bill pode ficar aqui mesmo para o caso de Max e Sven aparecerem. E nós vamos voltar aos nossos quartos. Eu sugiro que tranquem todas as portas e janelas. Está muito apertado, Jim. Não, está ótimo. Ninguém poderá me raptar agora, desde que eu fique preso a esta armadura. Procure dormir, Tilly. Vou ficar de olho na janela. Boa noite, Jim. Jim? A barra está limpa. Muito melhor. Ah, disfarce perfeito. Agora achar um ponto estratégico para esperar pelo vampiro. Lugar perfeito. Agora, se eu pudesse pensar em um plano de ataque... Ei! O que foi isso? Parece que está vindo detrás das paredes. Eu acho que é melhor que seja o som de um rato bem grande. Tome isto, seu bandido beijoqueiro! Titia, sou eu, Willard! Willard, eu sinto muito. Eu pensei que fosse o Quácula. Eu devo ter encontrado uma passagem secreta, titia. Muito bem, Willard. Vamos ver aonde ela nos leva. Tudo bem. Eu acho. Eu não fazia ideia de que havia passagens secretas aqui. Abigail provavelmente não nos contou sobre as passagens secretas nem sobre o Quácula para não nos assustar. Hoje não é meu dia de sorte. Eu acho que você acaba de encontrar o que parece ser a chave geral de energia. Bom trabalho, Willard. A falta de luz não tem nada a ver com a tempestade. Alguém desligou a chave de energia. Há uma explicação lógica para tudo. Willard!
Olha, eu achei uma porta. Quantos parentes você disse que éramos, Willard? 13. Por quê? Ainda estava chovendo quando Jos e Amy partiram? Eu acho que sim. Muito interessante. Venha, Willard. Só preciso de mais algumas pistas. O que foi, titia? Encontrou mais uma pista? Não exatamente. Fique calmo, Willard. Lembre-se de quem você é. Este livro relata a história de nossa família. Que maravilhoso! Oh, uma página foi arrancada. Por que alguém faria isso, titia? Meu palpite é que não queriam que seus nomes aparecessem. Qual o problema, titia? Este livro tem um cheiro peculiar. Tenho certeza de que é um livro muito velho. Provavelmente seja mofo ou limo. Não. É alho. Ai, pra mim já chega, titia. Ah, parentes desaparecendo, um vampiro solto por aí, páginas arrancadas de um livro de família, primos que eu conheço e outros que eu nunca vi também. Eu não aguento mais. Willard, é isso. Graças ao que acabou de dizer, estamos prestes a pegar um bandido. De que parte a senhora está falando, titia? Fique aqui e abra todas as janelas e portas para o quarto. Eu volto logo. Mas, titia, como planeja pegar um vampiro fritando o alho? Todos sabem que o alho mantém os vampiros afastados, titia. Não este, porque ele adora alho. Continue soprando, Willard. Muito bem, Willard. Quácula. Não, não é Quácula, como eu suspeitei. Mario Sprig, disfarçado de Quácula. Leve-o para o salão, Willard, enquanto eu reúno os outros. Depois, então, eu vou explicar tudo. Todos conhecem Mario Sprig, mais conhecido como o Conde Quácula. Mas pensei que ele tivesse partido de volta para a Itália. Era exatamente o que ele queria que pensássemos. Mas quando uma das passagens secretas me trouxe de volta até aqui no salão, eu contei 14 guarda-chuvas. Já que somos 13, tive um pressentimento estranho. Mas depois percebi que o 14º guarda-chuva pertencia a Mario Sprig e que ele só fingiu ter partido. Ele retornou mais tarde e foi muito tolo em colocá-lo de volta ali. Depois, havia o cheiro de alho no livro que eu e o Willard achamos. Mas todos comemos a sopa de Mario e ela estava cheia de alho. Sim, mas eram as páginas do livro encontrado que cheiravam a alho. E apenas as mãos do cozinheiro, depois de terem picado o alho, manteriam o cheiro tão forte a ponto de impregnar as páginas. Mas por que o advogado de Abby iria querer nos assustar? Boa pergunta. E eu não teria essa resposta sem a ajuda de Willard. Fez sentido logo após o Willard mencionar parentes que ele não conhecia. Então, me lembrei da página arrancada do livro da história da família. Foi arrancada do livro por alguém que não queria ser reconhecido. E tinha que ser o Mario, porque ele foi o único a não dizer que era parente. Mario Sprig é um parente nosso, titia. E ninguém o conhecia. Bem, F o conhecia e é claro, Abigail o conhecia muito bem. E ainda conhece. Não é, Abby? Olá, pessoal. Abigail? Você estava certa, Marjorie. Conheço o Mario Sprig e, graças à detetive da nossa própria família, eu resolvi meu pequeno mistério. Deve ser parte da família resolver mistérios. Eu tinha minhas dúvidas sobre Mario Sprig há algum tempo. Ele tem sido meu advogado e conselheiro financeiro e, durante anos, pequenas quantias em dinheiro têm desaparecido. Então, por que continuar usando seus serviços de advogado? Bem, eu não tinha provas. Quer dizer, afinal, Mario é da família e não se despede um familiar sem provas. Quando chegou a hora de redigir o meu testamento, eu não tinha certeza de que podia confiar os papéis dos bens ao Mario. Então, você o colocou à prova encenando a sua própria morte. Foi brilhante. Obviamente, não brilhante o suficiente. Como soube que eu ainda estava vivo? O motorista de táxi e as pessoas da cidade não sabiam do seu falecimento e nenhum parente mencionou um funeral. Não apenas isso, você parecia estar em ótima forma no videotestamento. Ora, obrigada. Mas eu não tinha ideia.
ideia de que Mario iria elaborar esse plano sujo para ficar com todos os bens para ele. Mas, felizmente, encontrei os outros. Confesse, Mario. Marlene, vocês venceram. Eu não sabia que Abigail desconfiava de mim. E quando soube da morte dela, eu sabia que este lugar deveria ser meu. E se não fosse por esta detetive bisbilhoteira, teria sido tudo meu. Tudo meu! Adeus! Adeus! Mantenha o contato! Isso foi melhor do que um jogo de mistério e assassinato. Só espero que ninguém se zangue comigo pela minha brincadeira. Estamos todos felizes em ver que está viva e bem. E tenho certeza de que isso vai ajudá-los a esquecer tudo. É muita bondade sua, Abby. Obrigada. Bem, todos eles merecem alguma coisa. Acredito em partilhar minha riqueza. Bom, e eu acredito em fazer a minha própria sorte. A titia me mostrou que superstição é uma grande tolice. O que vai fazer com seu castelo, Abby? Eu decidi doá-lo para caridade. E quero que seja transformado em uma casa de repouso para patos idosos. Todos vocês terão seus quartos aqui, mas só quando chegarem à idade. Não que eu vá precisar do meu em pouco tempo, sabe? Mas isso já é demais. Quer dizer, muito obrigado. Tiveram uma estada feliz em Duckinbill, madame? Sim, mas esqueci completamente de dar lembranças suas a Abigail. Tudo bem, madame. Para a estação de trem. É, por favor. Mas o que é isso? Eu não acredito. Veja isso, que sorte. Quácula vive. Motorista, qual foi o seu último passageiro? Devem conhecê-lo. Ele saiu do castelo antes do amanhecer. Um cara muito estranho, pra dizer a verdade. Estava usando uma capa preta com um colarinho alto. Disse alguma coisa sobre não ter mais onde ficar. Eu o levei para a estação de trem. Que sorte a nossa termos um outro mistério pela frente, Willard. É, parece mesmo que eu devo estar precisando disso.